E aí, meu nome é Daniel Marques, sou de São Bernardo do Campo, São Paulo. Estou morando perto do centro de São Paulo há pouco tempo. Tenho 29 anos, ando de skate desde os 11. Passei para pro no meio de 2011 e atualmente eu ando de skate para Adidas, HC, Crail Trucks e Maze Skate Shop. Eu não sei se minha rotina é como dos outros profissionais de skate. Eu não tenho andado de skate todos os dias, nem muitas horas. Porém, o tempo que eu ando é bem intenso. Eu costumo acordar, já preparo meu café da manhã. Tem alguns dias da semana que eu faço treino funcional com o Eric Polichetti. Vários skatistas estão fazendo lá. Ele tem um bom conhecimento de medicina tradicional chinesa e várias outras coisas também. Então é ali a manutenção, sempre procurando melhorar algumas coisas aí que a gente tem no nosso corpo aí acumulado da vida e da vida de skatista. Eu tenho passado um tempo na cozinha ultimamente, procuro fazer minha própria comida. E aí costumo sair para andar de skate de tarde, para filmar ou ir para alguma pista, ou ir para algum pico, para alguma praça também ficar andando. E eu gosto também de ficar em casa mexendo nas minhas músicas que eu faço. De vez em quando edito algum vídeo, quando viajo eu costumo levar uma camerazinha que eu tenho, uma Sony DCR, fico gravando, não só as manobras, assim, bastante coisa da viagem, e gosto de ficar editando também, ficar brisando com as fotos também. Também nos últimos anos rolou bastante de viajar para fora, pelo Brasil também, em alguns lugares. Algumas vezes para a Europa, dentre essas vezes a gente acabou indo assim meio no flow para Varsóvia, na Polônia, Kiev, na Ucrânia. Na época estava filmando para o vídeo da HC, gravando alguns programas também, Olho de Peixe. Foi bem interessante porque a gente foi sem conhecer ninguém, acabou fazendo um grupo assim de amigos, uma banca que colava junto, que era uma troca muito, muito boa, sem contar os picos que a gente conheceu.
Também em 2013 fui para São Francisco. Ano passado, em 2015, rolou uma viagem com uma banca aqui do Brasil também para Nova York. Dessa viagem aí até rolou um... Eu fiquei filmando bastante com a minha câmera e aí rolou de fazer um vídeo também. Bem assim, para vídeo bem de memórias, assim, para ver com os amigos mesmo e relembrar vários momentos. Peek into this, that machine there takes this and it puts it on this thing and then you take that and you play that and then it says what you said here. Comecei a fazer um som numa época, já faz bastante tempo, talvez já faz até uns 10 anos, assim. Na época que tinha bastante rap nos vídeos de skate, ouvia muito rap, eu gostava muito, tinha muito interesse assim pela produção, pela batida e tal, como que era feito, gostava bastante. Às vezes eu gostava do som mais até pelo instrumental, pela base, e dessa curiosidade, na época o Klaus descobriu um joguinho de PlayStation, chamava MTV Music, simulava assim um programa de produzir música, e aí na época também andava bastante na pista de São Caetano, tinha alguns camaradas ali que já estavam ligados de alguns programas, aí me indicaram Fruit Loops, aí eu instalei no computador e comecei a mexer. A música não é algo que eu parei para estudar ou tipo ir muito a fundo também nos programas, equipamentos e tal. Do jeito que eu, até onde eu sei mexer nas paradas, me satisfaz bastante. Não tenho muitas pretensões, tenho o maior prazer em fazer. Não tem muita pressão nem cobrança, isso que é legal. E atualmente também eu, além do programa, né, eu uso um teclado, um controlador MIDI, uso bastante sample também. Thank you.
continuar andando bastante de skate, que é o que eu mais gosto de fazer. Tem algumas viagens que eu quero fazer também para uns lugares que eu nunca fui. Continuar filmando bastante. Aproveitar São Paulo, que está bem louco. Outros lugares do Brasil também. Tenho filmado com o Alexandre Veloso, que está com um projeto de um canal no YouTube só de VX. A gente está com algumas ideias e já executando umas. E em 2017 pretendo lançar meu segundo EP. Está indo bem aos poucos. Algumas músicas já estão quase prontas, outras já tenho algumas ideias. Continuar aproveitando bastante as experiências que o skate proporciona, ver o que acontece aí também, o que vai surgir esse ano, de tour e outras coisas também que dá pra estar relacionado com o skate. É isso, aproveitar bastante.